já tá onde? Tá comigo. Então, Abraão, mas como é que eu vou comprar o dinheiro se é essa coisa de internet? Como é que tu não falou que é pra te dar o dinheiro na mão? Cartão de crédito, Abraão. Meu cartão de crédito só vence dia 4. Pra você comprar assim? Pra você comprar assim? Você pega, pede o Matheus. O Matheus tem Pix. Você passa com a nota que eu tenho esse aqui, tanto de Pix. Ele vem pra você. Aí eu vou, gero, compro a camisa, gero o boleto em 3 dias. Aí você pode comprar. Vai lá e pega o Matheus. Tem Pix? Se ele tiver, aí compra assim por débito. Catupado. Os tumito me dai. É só preto que eu tô esmito. A demanda é só preta. É que não. Deixa os dois likes. Também dói. Ai, ué. Essa preta que eu tô esmito, né? A da grande pá, negue, botei a Gibaldi. Aqui eu não estou me armadilha. Aqui é no vovô negue, bã.
Negue Banda. Aqui nós também na BN. A BN, galera, aqui. Escreve aqui no nosso canal para ativar também esse daí. A da vovô Negba. Eu estou medo. Eu sou preto. Eu sou preto. Eu estou medo do 14. Eu sou preto. Tudo medo que eu estou de medo. A cerca não estou medo dessa preta que eu estou esmito, né? Essa preta que eu estou esmito, vou vendo o vovô Negban pegou. Eu sou preto que eu tô acostumando, velho. É bem chique. Ó. A dama, né? Aí. Eu tô este, mano, aí. Sucesso! Tô chamando daí. Ai. Ai.